está dormindo. Nós ainda não fizemos o bolo. Já é quase 5 horas da tarde que ele se zangou aí. Quase que eu não consigo fazer aqui as coisas. Mas eu tô terminando. Falta esses 4 aqui. A gente imprimiu da internet. Aí, como eu não tinha o palitinho, eu fiz, né, o rolinho com papel. Aí coloquei aqui. Tô terminando. Eu coloquei essa fita porque como vai ficar. Fecha a porta, Belinha, vai pra lá. Lá vem ele. Ele não tá dormindo, eu sei que tá, gente. O bolo tá saindo, o bolo do Luigi. A bagunça tá grande, né, Luigi? O Luigi tá aqui. Eu vou colocar agora o bolo do forno. Já são 8 horas. 8 horas não. 6 horas da noite. Mas a mamãe conseguiu terminar as coisas agora lá no quarto. Os papéis do bolinho. Aqui é o bolinho piscina. Que agora vai. É, piscina. Agora vai pro forno. Quando tiver. Epa! Agora a gente vai arrumar a parede do bolo. Ei! Mas banho, né? Ele mexeu o bolo com a mamãe. Eu não mostrei porque meu celular tava carregando. Vou levar o bolo pro forno. Só tava esperando o forno aquecer um pouquinho. Eu acho que tá linda, né? Tá, tomara que fique fofinha. É massa normal. É aquela minha receitinha de bolo que eu sempre faço aqui no canal. É, vou botar no forno. Quando tiver pronto, eu volto. Não, agora a gente vai arrumar ali a mesa. Arrumar ali um lugarzinho ali. Que o Bert tá imprimindo umas figurinhas. A tinta tá acabando, mas vai dar certo. Os que o Berg já imprimiu. A gente vai botar aqui e já já eu volto. Aconteceu uma coisa que nunca tinha acontecido. O bolo vazou muito. Eu acho que eu fiz muita massa. E vazou muito no forno. Não vai dar certo. Porque aqui tá muito. Tá fedendo muito, tá queimado. Eu vou tirar o bolo. Não deu certo. Muita fumaça. Eu tô com medo de me queimar. Não vai queimar não, vai, pega, pode. Não, mas tá cheio, tá esbarrotando. Se eu tirar, vai cair na minha mão. Pois enche a mão de pano. Não, eu vou deixar ele aí. Limpar o forno. Não dá pra ver muito, então eu vou botar o flash É, aqui. pronto. A gente vai limpar o forno, tirar esses bolos tudo aqui, que fica fedendo a queimado. E botar o bolo no forno de novo. Pra tentar ajeitar, né? Porque. É. Pra não perder o bolo. O bolo tá assim, ó. O bolo tá aqui. Bota aqui, Bela Luz, pra mim, me ajuda. Ajuda? Mas tá uma delícia, mas vai dar certo. É, mas tá bom, né? Vai dar certo. Eu vou tirar aqui uma parte desse bolo. Já pode? Pra poder. Será que não era bom dividir em duas maçãs, não? Só pra poder ele. Não subir novamente, né? É, pra ele não sujar de novo Eu o acho que forno. tem muita massa. Acho que não podia Foi, eu acho que foi o fermento. Tava pré-cozido já. Tá, que deu delícia. Pronto, tá bom. Vou botar agora pra cozinhar de novo. Tá bom, mamãe. Dá uma limpada aqui. Não sei como, mas que ele não sobe mais, não. Sobe não. Espero que não, né? Tá muito gostoso. Parou, sai. Vou avaliar a coisa, paramos. Isso parece ser tão dura. O bolo está pronto agora. Vamos para ver. Será que dá para comer? Já, eu já mexi, já mexi, já mexi. Vou virar, segura aqui. Vai filmar, peraí. Uma trajetória. Você vai ver. Olha Quando o aqui. tempo chegar, Deus vai honrar você. Glória a Deus, deu certo. Não desista dos seus sonhos. Não desista do seu bolo. Olha aí, bebê. Tá muito Olha fofinho. o bolo do Luigi. O bolo do Luigi. E o bolinho pequeno? Olha, Luigi. Ele pouquinho. É, né? Pra botar nele. Uau, Luigi! Uau! Que lindo de maravilhoso! Vai, tá filmando? Ai, que coisa linda, Jesus! Bem coloridinho, do jeito que ele gosta. Estrelinha de felicidade! Que lindo, mamãe! Quando tiver grande, ele vai lembrar desse dia.
Ai, que coisa linda! Maravilhoso. Tá muito lindo. Vou pegar o sapato lá no parque. Meu Deus, valeu a pena, viu? Mamãe. Olha que lindo, dá pra fazer várias fotos. Vou botar agora os papachos. Tomara que eles vão ficar mole, eu acho. Peraí. Ai, só pra tirar foto mesmo. Mato, né? Colorido, né? Ele tá muito alegre, Jesus. Tudo aqui foi nós que fizemos, não foi? Vai lá de longe, tá muito perto. O meu. E olha isso daqui, gente. Quem? O Beck que fez tudo isso daqui, Luiz de Rubem, 3 anos. O mato colorido deles. Eles estão no céu de alegria. Nas estrelas. E aí, sai do Luiz, eles estão. Estão na piscina. Piscina de chocolate, vão estar aqui lá atrás. E o Luiz ali. Meu Deus, que festa, Luiz, que eles estão. Parabéns. Hoje é seu dia. Happy birthday. Mas de longe, filha. Que eu gostei. Aí? Ficou lindo. Falta. Ai, meu Deus. O vídeo passou. Pronto. Vamos estar na mesa agora. Para poder comer. Para bater o parabéns, né? Parabéns. Parabéns de quem? Do Luigi. Quem fez? Iti. Quem fez? Berg. O Berg? Ah, o Berg fez papatio. Quer comer, é? Comenta. Tá, mas vai cortar, me dê a faca. Vai, já sopra. Tira a foto, Bel. Para, menino. Tá cuspindo na câmera. Vai, assopra, assopra. A bicha é lutadora. Parabéns, papai vai vir. Papai vem já. O papai vem já. Ei, nunca vi um bolo sem vela. Nunca vi uma vela na mão. Só o do Luiz. Tu tá tirando aqui por causa do som. Parabéns, gente. Tá na peça todo mundo. Eu vou ligar de novo. Bora, parabéns. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos. Tá te dando parabéns, Luigi. Ela quer dar um beijo no teu bolo. Tu gostou da tua festa? Que tá bonita a tua festa? Ai, ninguém tá dentro. A festa de quê? Bolo. Papatio. Vamos comer bolo? É. Cadê? Mostra lá o bolo pra mamãe, me mostra. Aqui. O bolo tem estrela, tu viu? Aqui. Que lindo. Aqui. O 3. Agora o Luiz tem quantos anos? 7. 3. É, o 3. Tu assoprou a velinha? É. Soprou, vamos comer agora? Amei, mamãe. Voltei pra finalizar o vlog do aniversário do Luiz, né? Hoje já é outro dia, já tá no final do dia. Hoje eu passei bastante tempo lá no Instagram. Se você não segue o nosso Instagram, esse aqui, ó, vai lá, segue a gente, fica pertinho de nós. É, então, eu acabei não gravando o vlog hoje, que eu interagi lá no Instagram e não gravei vlog. Mas eu tava lembrando que eu tinha que finalizar o vlog do aniversário do nosso neném, né?
Foi uma bênção. Teve a dificuldade, né, do bolo. O bolo deu errado porque eu fiz uma massa maior e eu esqueci que a minha forma do bolo piscininha era menor. Então, quando ele começou a crescer, ele vazou e desceu, né, pro forno e ficou a fumaça. Como aqui é apartamento, é muito pequenininho, a fumaça encheu a casa, encheu o apartamento. Então, eu precisei tirar o bolo, eu pensei que não ia dar certo aproveitar, mas assim, Deus, ele é fiel. Na hora eu pensei, vou já tirar aqui um tanto, vou botar de novo no forno. Ah, limpei o forno, né, como eu mostrei. Aí tirei com a concha uma parte, coloquei em outra forminha menor. Deu certo. E eu nem mostrei essa parte, mas deu certo. Eu acho que eu não mostrei. Se eu mostrei, tu já viu, né? E deu certo, o bolo ficou pronto. Se eu te disser que o bolo ficou uma delícia, como é que pode, né? Ai, Jesus, Deus é muito lindo. Assim, eu fiquei nervosa ao mesmo tempo e fiquei muito grata ao Senhor porque deu certo. O Luiz estava esperando muito por aquele bolo e eu ia ficar muito triste se eu não conseguisse fazer. Mas graças a Deus, nós conseguimos fazer o bolo. Ficou lindo, ficou muito especial, foi feito com muito amor. Fiz as tagzinhas, né, com as fotos do Patrulha Canina. A gente quer sempre dar o melhor para os nossos filhos e muitas vezes o nosso melhor é aquilo que a gente tem no momento, né? Então foi o meu melhor que eu dei para ele ontem, foi o nosso melhor que nós demos para o nosso filho, foi o melhor que os nossos filhos deram para o irmão. A Belinha fez uma carta para ele, acho que ele guardou. Ela escreveu uma cartinha na máquina de escrever do Berg e foi muito emocionante ler a cartinha. Eu não gravei essa parte, mas a gente leu pra ele e o Luigi, ele é muito inteligente, ele entende muito. E ele ficou muito feliz com a cartinha.